The truth. Fala galera, eu tô passando aqui para dar um aviso, porque tem muita gente que vê os vídeos e não se inscreve, então se você não é inscrito, se inscreve aí para ajudar e dar o like. Eu vou estar fazendo as intro de todo mundo, é só ter calma que eu vou estar ensinando. Outra coisa que eu queria falar é sobre o... Tem várias gente que ganha a intro e sai do canal e não continua ativo, pronto, morre, nem assiste mais os vídeos, nem nada, nem dá like, nem nada. Então eu vou fazer entre o V1 e V2, tá ligado? A V1 vai sair pra todo mundo. A V2 vai ser pra quem vai ser a mais top. Fazer uma top, top, top. Vai ser quem continuar firme no canal e fortalecendo aí com like e deixando gostei. Essa aí vai ser a top. Então eu espero que você entre aí.